E aí, pessoal, beleza? Mais uma jogabilidade Among Us, né? No último vídeo nós jogamos com todos os personagens, né? Agora, essa jogabilidade eu vou fazer todas as missões. Então eu vou aqui no... O que é isso? Oh, tem outros mapas. Interesting. Mas beleza. Eu vou fazer o comum, né? Esse é o comum, mas customizar, vou colocar como engenheiro, mas vou colocar todas as missões. Então vou fazer, esse aqui é um vídeo só de missões. Então a gente vai explorar tudo. Beleza, então vamos fazer aqui todas as mixiones. Acho que qualquer lugar que eu for vai ser possível fazer missão, né? Eu gosto do engenheiro porque, não sendo impostor, engenheiro ele consegue usar esses aqui, né? Esses vent. Aí, missões, missões. Cadê? Aqui. Aqui. Esse aqui é o quê? Use. Ah, interessante. Oh. Isso aqui pra quê? Yeah! Tá. Pegar o galão de gasolina.
admin. Isso. Cartão. Aê. De novo, upload. Cara, tem que subir quantas vezes isso aqui? Acabou, né? Opa. Mais. Tasks. Fazer quantos? Tudo bem que eu tava querendo fazer um monte de missão, né? Mas... Aê. Sério? Surgiu mais missão. Aê. Vamos lá. Ainda não sei fazer essa droga, meu. Ah, caraca. Eu tô quase finalizando. Isso. Tá, agora esse aqui é o quê? Ok. Eu volto depois de alguns segundos. Nossa, mano. Mais gasolina. Thank you.
Pá. Tá terminando, tá terminando. Aí falta o quê? Ai, como é que faz esse negócio? Espera um pouco. Deixa eu procurar aqui no YouTube. Espera um pouco, deixa eu pegar onde é que pega essa droga. O que é essa missão? Missão é Manifold. Entendi. É, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hã? Sério? Beleza, fiz todas as missões. Então, é isso. Ah, não sabia que era tão simples. É, então, é isso, gente. Espero que vocês gostem dessa gameplay com todas as missões desse mapa, ok? Então talvez eu faça do outro mapa para vocês ficarem sabendo. Então, valeu!